estou no limite, estou no limite, não consigo ir mais baixo. Consigo, mas isto vai danificar. Ai, é mesmo bonito, meu. Ai, isto vai mais fundo ainda. Warning, maximum reached. Hull damage imminent. De aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Subnáutica. Meninos, é uma das séries que me está a dar agora tanta pica a jogar. Muito obrigado a todos, estou desse lado a acompanhar e continuo a dar dicas. Eu sei que no último episódio acabei por passar por algumas coisas que não apanhei, mas o meu objetivo também não era apanhar aquelas coisas. O meu objetivo era ir direito ao pod que está disponível para nós irmos ter, que é o pod 19, que está longe para caraças, mas para isso precisávamos fazer algumas, digamos, alguns upgrades ao nosso pinguim, ao nosso submarino. Está feito, fizemos no episódio passado, conseguimos fazer uma série de upgrades. Aliás, antes disso, um grande obrigado a todos pelo magnífico apoio. Não te esqueças desse dado de rebentar com o botãozinho do like. É muito importante para esta série continuar, Zez. E eu estou-me a divertir que nunca mais acaba. Bora, vamos continuar. E porquê é que eu começo hoje aqui no meu live pod? Que eu quero-te mostrar a minha base, Zez. O meu habitat, os upgrades. Olha para isto. Zez, já se parece com uma casa. Eu vou-vos dizer. Quando eu tiver acabado com a minha infecção e tiver a nave construída para ser o planeta, eu vou destruir a nave, que eu não quero ir. Quero ficar aqui, estou a curtir, vou ficar aqui. Bom, amiguinhos, bora. Vamos continuar a nossa história. Vamos entrar. No episódio passado, ou há dois, trouxemos esta haste ocular para aqui. O que é que esta porra serve? Serve para nada, né? Sementes, para plantar só, né? Só para plantar. Bom, bora. Vou-vos mostrar os upgrades que eu fiz na base. Para além desta parte externa que tu viste, já tenho iluminação, tenho ali iluminação, tenho iluminação aqui, tenho iluminação ali e tenho iluminação, Ricardo, lá do outro lado do Moonpool. Ok. Esta parte aqui tu já conhecias, né? Os armáriozinhos, a decoração, pá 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 pá, o meu armáriozinho onde eu vou guardando as minhas coisas que não preciso. Temos aqui o rádio que não tínhamos cá em baixo. Temos aqui o fabricador, os quatro armários, uns de comida e outros de bebidas que eu já nem preciso, porque esta árvore agora dá-me tudo o que eu preciso em termos de comida e bebida. Temos aqui esta nova, digamos, esta nova parede que eu acho que já tinhas visto também, que é digamos, o sítio dos medikits, e aqui é o armário dos medikits. Por falar nisso, deixa-me pôr dois medikits no bolso, porque vais-te esquecer de levar medikits de certezinha absoluta, que é o que normalmente sempre acontece. Entretanto, deixa-me lá guardar a minha ferramenta, o meu fabricador. Não, antes de guardarmos o fabricador, quero só usá-lo para vos mostrar que novidades é que nós temos. Acho que nenhumas, desde o episódio passado, já? Ok, já tinham visto isto tudo. Isto já vos mostro, já fizemos. Aqui já tínhamos feito isto também. Temos isto aqui que é o carregador de célula de energia, que eu tenho os ingredientes ainda desconhecidos, não sei quais é que são. Pá, e depois estas coisinhas que é para decoração, pá, onde eu posso criar o meu habitat, a minha cama, o meu quarto, digamos o meu setup, o meu estúdio. Bora, vamos guardar esta ferramenta, porque nós vamos sair de casa, não vamos precisar desta ferramenta, como é lógico, ok? É mais um espaço que libertamos. Temos as baterias, se não me engano, todas a 100%, 100, 99 é suficiente. 97 é suficiente, levo duas bateriazinhas de reserva. Vou sair com água, pelo menos, para comer. Mais o quê? Mais o quê? Bom, isto já tinham visto, isto está aqui. É só para embelezar, porque isto não faz aqui sentido nenhum. Isto faz sentido, é no Moonpool, que é o centro de modificações, eu não posso fazer a minha lâmina aquecida, as barbatanas B10, este canhão que ainda não fiz porque não temos magnetita, e a magnetita é aqui bem perto de nós. Aliás, temos dois objetivos, não sei se vamos concluir os dois hoje neste episódio, ok? Um deles é nada mais nada menos do que realmente ir à cápsula de sobrevivência 19, porque já conseguimos ir até 300 metros com o nosso pinguim, ok, amiguinhos? O segundo é as caves vulcânicas que existem aqui perto da base. Quando eu digo perto da base, é bem perto. Eu acho que é lá que vamos encontrar a magnetita para conseguirmos depois fazer isto. A magnetita e não só. Temos melhorias para o Cyclops também. Não o temos construído sequer. Temos as melhorias para o Simuth, onde eu posso vir fazer aqui a profundidade MK2, mas preciso realmente da magnetita que eu ainda não tenho, que vou tentar descobrir neste episódio. E depois temos o MK3. Preciso de rubis, que eu também não... Mas houve malta que me escreveu nos comentários dizer: Rico, tu encontraste rubis no episódio passado. Não quiseste apanhar, estava lá perto do pod 19. Por isso, hoje vamos explorar bem, porque estamos com um submarino que consegue ir abaixo de 200 metros. Eu estava com muito receio, porque eu estava a nadar, deixei o meu pinguim a 200 metros, vejo o episódio passado.
E aqui é o nosso prone, que podemos também fabricar. Vamos deixar lá mais para a frente, ok? Quero-vos mostrar as novidades que fiz. Agora, em termos de novidades, temos esta portinha aqui, que vocês acho que já tinham visto, que dá mais resistência, digamos, à estrutura, que nos dá acesso à sala do... que nos dá acesso aqui à sala do scanner, como vocês podem ver, olhem aqui a sala do scanner. A sala do scanner agora permite-me... aliás, eu tenho aqui a possibilidade de fazer uma das coisas que eu quero fazer, que é esta, que é melhor o alcance, mas preciso de magnetita que ainda não tenho, para poder fazer esta melhoria, para colocar lá esta melhoria. Aliás, eu vou fazer 4 melhorias, acabou. Vou fazer 4 melhorias. Câmara acho que não vale a pena, mas pelo menos esta... esta e esta podemos fazer. Entretanto, aqui em termos de novidades, o que é que podemos encontrar? Não nos está a aparecer, mas já me apareceu aqui uma vez a possibilidade de encontrares aqui magnetita. Ok, amiguinhos? Só que eu pus à procura e isto não encontrou magnetita nenhuma. Não me perguntei porquê. Bom, vamos sair daqui. Vamos talvez fechar esta porta para dar um bocadinho mais, digamos, de segurança. Vocês veem que a minha energia diz, Rick, já estás com a energia a 1250. Já estamos, e é isto que vocês vão ver aqui ao lado, que eu já vos vou mostrar. É isto e é isto também. É os meus painéis solares, que são uma série deles, mas isto vocês já tinham visto. Eu já vos tinha trazido, é aqueles painéis solares que estão ali em cima. Estão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, acho que é à volta disso. Mas que não dá assim tanta energia, porque durante a noite, por exemplo, para, como vocês veem, parou a produção. Está estabilizada ali nos 1041, aliás, até está a baixar um bocadinho. E agora vou-vos mostrar a nova sala. Eu coloquei aqui um T em vidro, avançámos, reforcei esta parede aqui e reforcei aqui esta parede também, para dar mais estabilização. Coloquei também uma destas portas aqui, ok? Para também dar um pouco mais de reforço. Vamos passar para o outro lado. Epá, e depois tenho aqui coisas que não servem para nada, como a lixeira. Quer dizer, não servem. Posso colocar lixo lá dentro, percebem? Tenho ali uma espera de espaço, ou até armazenar coisas, o que é engraçado. Eu posso, por exemplo, pôr aqui coisas na lixeira que depois, por sua vez... Ah, pois é. Agora que eu estou a pensar, eu posso colocar matéria apodrecida... Posso colocar matéria apodrecida no bioterredor, que eu já vos vou mostrar. Deixa-me lá só fazer aqui uma coisa. Vou só comer para me colocar full. Isto é a melhor árvore, Zé. No último episódio também voltámos novamente à ilha, que ficava lá perto do pó 19, para... Ricardo! Para... para quê? Para trazer aquele melão, o tal melão que vocês me disseram para trazer. Mas não é grande coisa o melão, amiguinhos. Não é, porque o melão ocupa um espaço e quando vocês... É a melhor fruta para comer, claro que é. Mas ocupa um espaço, vocês apanham-no, acabou. Comem-no e fica lá o buraco. O que é que eu estava a pensar? Na lixeira, colocar isto. Ok? Ah, mas só leva 4. Bom, fica 4 de reserva, não é, Rizão? Bom, aqui está. Esta é a nova sala, como vocês veem. Tem aqui decoração. Tem aqui este móvelzinho de coração que eu pus com o microscópio e aqui com o analisador de amostras. Tem aqui uma máquina de café que eu posso usar e tirar um cafezinho. Temos aqui também a cadeirinha na qual eu me posso sentar juntamente aqui com a... juntamente aqui esta secretariazinha, que vocês podem ver. Ah, foi só para dar um bocadinho de beleza à sala, só para não ficar este monstro aqui no meio. O que é este monstro? Olha, viram o cafezinho? Olhem aqui. E a máquina fala, viram ela a falar? Ele dá-me um cafezinho que me dá só mais 4 de H2O, de água. Não é assim tão importante. E a novidade é este bioterredor. Este bioterredor é o que me faz ter ali 1250 de energia. É uma coisa que funciona. Epá, com estes alimentos que vocês veem aqui, e que com alimentos, ou com peixe, ou com o que quer que seja, ok? Eu ponho isto aqui porque é uma árvore que está sempre a dar, pá, isto dura muito e está no máximo. Só isto está-me a dar 500 de energia e está no máximo, ok, amiguinhos? Por isso é que a energia não está a baixar tanto como vocês veem. Aliás, está a vir aí o dia está aí a vir, já estamos a receber energia de painel solar, olhem a velocidade é que já está a subir a energia. O que quer dizer que eu abaixo dos 500 nunca passo, porque esta máquina está aqui a dar esta sustentação. Bom, o que é que vamos fazer? Vamos arrancar, foi só para vos dar um tour pela, digamos, pela minha base. Vamos arrancar, vamos sair daqui. Eu sei que é possível tirarmos fotografia, porque quando eu utilizo o analógico direito para dentro, tiro uma fotografia, ok? Fotografia é essa que fica aqui. Agora, eu sei que é possível imprimir esta fotografia para depois usar nestes murais que vocês veem aqui do lado direito. Eu não o sei fazer, só sei apagar, Zé. Género, eu chego aqui, o que é que eu posso fazer mais com esta porcaria? Nada, só remover, só apagar. Ó, estão a ver aqui? Tirei uma fotografia.
Não sei, mas sei que há uma possibilidade de nós tirarmos fotografia, por exemplo, vamos supor que eu apanho um Reaper, consigo tirar ali uma fotografia mesmo bacana ao Reaper quando ele está-me agarrado de frente pela nave. Colocava aqui uma imagenzinha do Reaper a tapar esta porcaria, ficava giro, era amiguinho. Mas pronto, vocês perceberam. Bom, entretanto, agora, vou-vos mostrar aqui o exterior, porque estamos durante o dia. Olhem aqui, está bem bonita, como vocês podem ver, né? Minha base, acho que não vou para mais lado nenhum. Esta é a sala do scanner. Tinha feito esta porcaria aqui, que é uma entrada da outra vez, mas isto não faz grande piada, esta porcaria. Se calhar o que eu vou fazer é destruir, porque eu nunca entro por aqui, amiguinhos. Deixem lá ver se tens a cena para destruir. Acho que não. Deixa eu só colocar isto, isto. Ok. Bom, entretanto, temos aqui o nosso moon pool. Esta é a nossa sala. Coloquei 3 vidros aqui cá à parte da frente para podermos ver. Olha lá, está muita gira. E aqui na parte de trás fiz 3 reforços, olhem ali. Fiz aqui 1, 2 e 3 reforços para dar mais sustento à estrutura. Bem como também estes reforços que vocês veem aqui, olhem ali. 1 e 2. Para dar mais sustento à estrutura, que é para ela não rachar e não começar a entrar água. Bom, em termos de novidades, tínhamos também aqui no nosso moon pool, fizemos o upgrade ao nosso pinguim. Porque já temos o painel de modificação de veículos, olhem aqui. Está vermelhinho, com o interior em amarelo, muito louco, como vocês podem ver. Já tenho aqui o upgrade para irmos até 300 metros de profundidade. Já conseguimos até 300. Com isto conseguimos fazer o upgrade aqui, mas preciso de magnetita. Conseguimos fazer o upgrade aqui para o segundo módulo, que nos leva provavelmente a 400 metros, que é o MK2. Precisamos de barra de aço revestida. Vidro esmaltado consigo fazer ambos, mas não consigo fazer magnetita porque ainda não a apanhei. Ok, e depois temos, a novidade também temos, é este painel aqui. Isto é o fabricador que nos permite fazer também alguns upgrades que eu posso colocar no CIMOV, por exemplo, modos do CIMOV, olhem aqui. Consigo fazer o MK1, que era aquilo que eu debati no episódio passado. Isto aqui, carregador solar, acho que não tem grande piada. Sistema de defesa de perímetro do CIMOV. Agora, por exemplo, isto seria interessante, o sistema de torpedo, mas preciso do aerogel. E temos aqui também o sonar do CIMOV, também é interessante, mas precisamos de magnetita, ok, amiguinhos? Temos esta parte que nos permite fazer várias coisas para os vários módulos, ok? Os torpedos e por aí fora. E depois temos aqui isto, que nos permite fazer upgrades ao nível do nome, ao nível das cores, ao nosso aparelho, ok, amiguinhos? Bom, bora, vamos sair, vamos arrancar, vamos direito ao nosso objetivo, que entretanto já foi de 12 minutos de episódio. Mas queríamos fazer um tour pelo habitat, que ainda não tínhamos feito, que era engraçado, ok, amiguinhos? Vamos lá fazer isto. Vamos até aqui, deixá-lo aqui, vou-me preparar para arrancarmos. O que é que eu vou levar? Só vou levar água. Vocês tinham-me dito que se eu utilizasse, Ricardo, se eu utilizasse minha faca nos peixes, cozinhava automaticamente os peixes. É verdade, isso? Para isso tem que o apanhar, né? Ah, fica logo assado, ok. E depois posso comer, é isso? Boa, boa. Ok, nice. Muito bom, muito bom, muito bom. Já percebi. Muito bom. Bom, bora. Vamos nos preparar. Sendo assim, leve só água. Leve 3 garrafinhas de água. Vou meter ao máximo e leve 3 garrafinhas de água. O que é que vocês acham, menino? É o melhor, não é? Bora. Vamos arrancar. Deixa-me só preparar isto que eu faço. Quer dizer, posso comer esta porcaria aqui. Mesmo assim não me coloquei ao máximo. Deixa-me lá só fazer aqui aquela paredezinha. Agora vamos fazer isto, agora vamos fazer isto. Epá, vamos deixar assim, acho que é o suficiente. Já. Faca, siglight, blá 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 blá. Bom, o que é que eu vou fazer? Vou buscar aqui isto. Vamos colocar ao máximo. Ok. Ok, estamos ao máximo. Levo baterias, levo medic kits e vou levar garrafas de água. Vou levar estas 3 que estão aqui. 1, 2, 3, siga, bora, vamos arrancar, amiguinho, e vamos direito ao nosso objetivo. O nosso objetivo é encontrar aquele pod 19, ok? Está muito a giro, meu, o nosso pinguim. Bora, vamos encontrar este pod 19, vamos até lá. Antes disso, tem aqueles destroços que nós encontramos no episódio passado, dos quais eu consegui, digamos, acho que fazer scanner tudo o que havia necessidade de fazer scanner. Eu sei que há aqui, numa destas caves aqui, há uma entrada para aquelas profundidades onde existe aquela zona vulcânica, ok, amiguinhos?
onde eu vou colocar depois lá um gerador biotérmico, ou como é que chama aquela porcaria, para ir buscar energia também. Para já não preciso. Estou com energia suficiente, ok, amiguinho? Ok. Vamos tentar ir o mais fundo possível para ver se encontramos algo que nos... Olha, isto aqui, por exemplo. Eu ainda não descobri. Ainda não descobri a ferramenta para conseguir rebentar isto. Equipamento especial. Foda-se que é isto. Ah, brinca, brinca, brinca. Brinca, um peixinho de merda, gente. Eu ainda não descobri o... Como é que se chama? Não descobri ainda a ferramenta para eu conseguir dar cabo daquela porcaria, amiguinhos. Mas ok. Bora. É estes parvos que me mordem aqui, acho eu. Estes aqui do lado esquerdo. Bom, bora. Vamos arrancar. Ah, e agora conseguimos explorar muito melhor a profundidade do oceano, não é, amiguinhos? Uma profundidade superior a 200 metros, já conseguimos ir até aos 300. Eu sei que a caminho de lá encontramos os restos do LivePod 19. Foi a última vez onde eles fizeram aquele contacto. Olhem aqui, estão a ver este cristal. Eu gostava de apanhar esta porcaria, mas preciso de uma ferramenta própria, não é? Ok, aqui são as entradas, já percebi. Aqui são as entradas. E aqui foi onde eu andei a... Onde eu andei a fazer scan. É assim, eu não consigo ir assim tão fundo quanto parece. Olha, não tinha feito scan a esta merda. Não tinha feito scan a esta porcaria. Nova blueprint adquirida. E havia aqui tantos, meu. Como já tenho adquirido, agora estou só a apanhar coisa, né? Acho que não vale a pena estarmos a apanhar isto, magnetita. Vai, vamos encher o inventário com magnetita. Bom, bora. Bora explorar aquilo que não explorámos no episódio passado. Esta merda é funda para caraças, pá. Ui, o que é aquilo ali roxo? Esta bolsa de gel deve ser as bolsas que são utilizadas para fazer o hidrogel. Será? Deixa-me ver. Bolsa de gel. Alimento mais 5 e mais 4. Posso consumir isto, lol. Mas coisa que eu não vou fazer, né? Como é lógico. Vamos lá ver só se eu o vejo aqui. Será que é com isto que eu consigo fazer o tal hidrogel, ou como é que chama aquela porcaria? Provavelmente sim, né, amiguinho? Braço torpedeiro. Bom, eu gostaria que me aparecesse ali mais informação, mas não apareceu, ok. Ai pá, estas entradas é que... Estas entradas é que me fazem... Ui, ui! O tal rubizes. Estas entradas é que são moedas suspeitas, mas muito estranhas, não é, amiguinho? Esta é a tal... Ui, shit! Isto é o estágio que mataram. Aqui mais um rubizinho. Bom, não ter aventuras é muito bom. Vou levar coisas raras que não existe lá perto de mim, ok? Como estes rubis. Pai, espero que não seja meio mastigado. Isto para mim é o mais importante. Pai, vamos tentar chegar ao pod. Pelo menos onde está o... Okay. Nunca tínhamos estado aqui, meu. Bom... Bora, Zé, o gajo fica bué ansioso. What the f... Estão a vir contra mim os peixes? Ah, estes merdas, meu. Bom, bora. Vamos continuar a explorar isto.
Pá, aquilo está para onde? Está para ali? Como é que eu vou para ali? Pelo outro caminho atrás, era? Pá, eu vou levar o máximo destes rubis que eu conseguir apanhar, amiguinho. Acho que me estou a afastar do meu objetivo, como o meu objetivo é ali para aquele lado. Acho que é pelo outro buraco do outro lado, meninos, acho eu. Não acham? Para aqui já estou fundo para caraças. Quem é aquela merda ali verde? A merda já fica abaixo dos 300 metros. O que é aquilo? Ah, é os tais. Ah, vai-te lixar. Não conheço lado nenhum, sabes disso, hein? Erva fantasma. Óleo sanguíneo. Uma Gabe. Que óleo sanguíneo é este, não? Caraças! Vais. Não vais? Até lá? Vais até lá, não vais? Fora-se, mete um medo, caraças, com um gajo não vê uma merda, meu. Bom, vamos ao nosso objetivo, que é encontrar o Life Pod, Zé. Oh my god, estou todo cagado, Zé. Estou todo cagado, Zé. Todo. Estes amigos não é de muitos amigos, né? Não, isto não é muito bom. Isto não é muito bom. Bom, bora. Vamos tentar encontrar o Life Pod. Eu acho que era pelo outro caminho do outro lado. Vamos tentar encontrá-lo. Depois, quando encontrarmos, a gente logo vem explorar isto, ninguém. Porra, há rubis por todo o lado aqui, mano. O que é isto? Foi atacado por quem? Ah, foi o Life Pod que veio contra mim, o Life Pod, o pinguim, que veio contra mim. Para o máximo de rubis possível, porque esta merda não se encontra em todo o lado. E não se vê um cu, meu. Não se vê um cu, meu. Tentar encontrar o Life Pod, depois voltamos para trás. Welcome aboard, Captain. Pá, e tentamos ir apanhar a magnetita, amiguinhos. Na minha opinião é o mais importante. Neste momento a magnetita, para conseguir fazer um módulo de mais profundidade, para eu conseguir, por exemplo, me aventurar para aqueles sítios. What the fuck? Mas esta merda aqui não tem continuação, caraças. Aquilo está aonde, aquela merda? Está aqui. Estou de cagado com o Toze. Oh merda. Integrating new PDA data. Pô, estou todo cagado, Zé. Foda-se, como é que é possível, mano? Estou todo cagado, meu. Todo cagadinho. Estou todo cagado, Zé. Todo. Vou mandar isto fora. Foda-se! Caputa!
Foda-se. Caraças, mano. Caguei-me todo. Bom, está visto. O que está aqui está visto. Eu sei que temos continuação por aqui. Temos aquelas cavernas para explorar. Só que o único problema é que o nosso pinguim não mergulha tanto. Temos que lhe fazer o upgrade. Vamos voltar à base e vamos explorar aquelas caves que existem lá ao pé de nós. Puta-se! Filha da puta, meu! E tira para a vida esta merda, meu! Foda-se, estou cagado para caraças, meu! Será que isto não tem entrada? Isto tem que ter entrada, não é, Zé? Isto tinha que ter entrada, né? Signal location uploaded to PDA. Integrating new PDA data. Bom, temos muita informação nova. Novas localizações, novo estudo. Nada. Nada. E nada. Bora. Vamos dar o get the fuck out daqui. Em princípio está tudo visto aqui, né, amiguinho? Bora. Caraças, meu. Isto é assustador, este fundo do mar. Bora, vamos vazar daqui, gente. Vamos passar daqui, vamos voltar à base, vamos ver toda a informação que temos connosco, que é importante, a minha opinião. Estava mesmo aqui ao lado, Zés. Mesmo aqui ao lado. Já tinha visto isto, certo? Será? Acho que já, né? Os vistos não. Pelos vistos não, Zé Zocas. Foda-se, mano. Um gajo sente-se bem claustrofóbico neste fucking deste jogo, meu. Que é bada louco. Ah! Quebrei esse lá que arrebentar aí desse lado, Zé? Ui, já vem nossos amigos. Viram a sombra dele a passar? Sai daqui, pá. Criatura do demónio, pá. Já andei a ver esta merda toda, como é que eu não tinha visto isto? Como é que eu não tinha feito este buraco? Ah, tu entraste por aqui, não foi? E não tinha saída, ah, foi a tal cena, lembras-te, Rick? Não tinha... Hã? Ah, isto é a passagem para o outro lado, tipo... Já andaste aqui, meu? What the fuck? Ah, não tinhas andado deste lado, não tinhas descoberto. Vamos lá fazer aqui scanar a situação. Ui? Células de energia, acho que já tínhamos feito no máximo. Bom, bora, vamos arrancar daqui, acho que não há muito mais a ver aqui, Zezocas. Há só a dar o get the fuck out daqui, só, acho. Ah, mano, já tínhamos entrado aqui no episódio passado. Tanto ficámos ali presos dentro, lembra-se? Não percebi. Mas podemos explorar. O ouve-se é ficar ali preso. É ficar ali preso naqueles tubos. Já tínhamos, até tínhamos entrado aqui por baixo, lembra-se? Que era meio arriscado. Mas dava para entrar. Que não viemos aqui fazer nada. Não sei porque é que isto voltou a fechar. Estás a arranjar maneira de ficares aqui preso. É o que tu estás a arranjar. Bora. Não sei. Talvez tenha bugado, não faço ideia. Bom, bora. Vamos voltar. Temos o quê? Temos... Deixa-me ver. Nós recebemos uma informação qualquer de uma nova posição, não é? Temos esta e temos mais alguma, não? É mais fácil ver aqui. Temos a nossa cápsula, temos o Simov.
Sinal cápsula de sobrevivência. Mas esta já a apanhámos, caralho. Não já? Ah, tanto que ela já não está a aparecer aqui. Ui? Mas esta terra nós já tivemos aqui, caraças. Ponto de encontro da Aurora. Terra seca. Isto é a ilha flutuante. Não é? Nós já tivemos aqui, caraças. Nós já descobrimos esta ilha através da outra ilha, através do portal. Ah, espera aí, mas tem aqui um PDA que não havia, caraças. Ou se havia, não ouvi. Bom, isto é tudo para ver quando chegámos à base. Aliás, até podemos ver aqui. Zé, esta ilha já a vimos há uns episódios atrás. É aquela ilha onde tem as hortas e onde tem, no topo das montanhas, tem aqueles dois... Como é que se chama? Aqueles dois habitats. Aliás, eu posso-vos mostrar os habitats. Onde é que ele está? Posso-vos mostrar os habitats antes que fique durante a noite. Já está, acho eu. Yeah. Já está a ficar. Porra, esta merda escurece para caraças. Ou é os tais eclipses. Ah, é o eclipse, é os tais eclipses. Tem ali em cima da. Ali em cima das montanhas tem os dois habitats, olhem ali. Olhem ali. Tem ali um, já andámos lá. E tem na outra montanha. Ali por trás tem outro. Ali, aliás, ali. Tem aqui, ó. Um ali em cima. Tem um ali em cima, não dá para ver daqui. E tem este. Já tivemos nos dois habitats. Já tivemos nesta ilha. O que é que será que este PDA tem para nos trazer de novidade? Não sei, mas vamos ver, amiguinho. Esta cena do coiso está engraçada, dos eclipses. Parece que fica de noite, de repente, mano. Bom, deixa-me ir mais para perto do nosso pinguim. Vamos ver toda a informação que temos aqui. Vamos regressar à nave. Pá, e à nave, ao nosso habitat. Vamos ficar aqui que eu gosto de ficar ao pé do nosso pinguim. Bom, deixa-me ver então o que é que nós temos em termos de novidade. Temos ali 5 coisas para ver ali do lado direito, ok? Importantíssimas. Ok, benzeno. Conseguimos fazer benzeno, que é através do óleo sanguíneo. Conseguimos fazer fibras sintéticas, que é entre benzeno e malha de fibra. E conseguimos fazer aerogel, que é uma mistura de bolsa de gel com rubi. Conseguimos fazer muita coisa. Quer dizer que no próximo episódio já vamos poder mergulhar lá naquelas grutas mesmo à bacana, então. Mais, o que é que temos mais? Evoluímos bastante neste episódio, amiguinhos. Cilindro de ultra alta capacidade. My God, estamos a evoluir para caras, vamos conseguir aguentar bater tempo debaixo de água. Por isso é que convém seguir a história do jogo. Ah não, tu não precisas seguir a história, Rico, podes explorar. Ah, posso explorar, mas assim é muito mais bonito. E se irmos recebendo sinais de rádio, porque senão depois se recebem os sinais de rádio vão voltar a sítios que já tiveram. Bom, isto está tudo visto. Deve ter passado aqui por algo que ainda não tinha. Banco. Ah, é isto, já consigo fazer o carregador de célula de energia. Pode recarregar várias células de energia. Preciso fazer um kit de fiação avançado, 2 rubis e 2 titânio. A minha pergunta é, apanhei os rubis suficientes? Podemos lá ir agora outra vez ao fundo? Visto que já não vamos às tais grutas lá da lava buscar a magnetita, que eu acredito que seja lá que esteja a magnetita. Bom, vamos ver aqui. Formas alienígenas. Flora. Marítimo. Temos a pluma. Esta planta cresce quase que exclusivamente em águas profundas. As suas folhas parecidas com mãos evoluíram para filtrar sedimentos do ambiente. É provável que dependa das exceções da fauna, que vive em águas mais rasas acima dela. Ok? Erva fantasma. Cresce exclusivamente em águas profundas, onde a sua pigmentação pálida é visível nos menores comprimentos de onda. Podia ter trazido uma cena destas para plantar lá ao pé de mim. Vou começar a trazer plantas raras para plantar ao pé de mim. Bom, agora vamos ver coisas mais importantes. São os dados baixados, ok? Dos sobreviventes da Aurora. Temos 3. 1, 2 e 3. Começamos pelo primeiro, que acho que é este.
Ok, registro da tripulação do segundo oficial Keane da cápsula sobrevivência 19. Para toda a equipa, se você está lendo isso, você seguiu o sinal de socorro automático transmitido pelo computador de bordo. Foi o que nós fizemos, onde encontramos os destroços primeiro. Só depois é que fomos lá abaixo quando tivemos a profundidade suficiente. Ao contrário das minhas ordens, fui forçado a evacuar. Suas ordens são de desconsiderar minha segurança e tentar chegar às coordenadas designadas no local mais próximo. Espero ver você por lá. Registro voz. Bora, vamos ouvir. We have to board the Aurora, repair the long-range comms, make contact with the other survivors. We can't be the only two that made it. Those are not the orders the captain gave me, and they are not the orders I'm giving you. This isn't chain of command, it's survival. My obligation is to the captain, Commander, don't turn on their convenience. Get out of the water. If I get into trouble, I'll send you my coordinates. I can't let you go alone. Then come with me. E ela arrancou sozinha. You don't leave me much choice. Ah, eles foram os dois. Received emergency transmission from Second Officer Keane. 2 horas após a última atividade. Rendezvous was a failure. Intercepted a transmission from Altera HQ. Seems they sent a data package to the Aurora. We were intercepted by a Leviathan class predator before we could reach the ship. Consider the CTO and I lost at sea. Be safe. Keane, out. Estás a passar mal para caraças. E aqui o que é que temos neste aqui? Isto é a última transmissão. Registro de voz, segundo oficial. Keane, this is Aurora, come in. This is Keane. Light pod detached, ok? Planet fall in 30 seconds. The computer... Ah, isto, ok. Isto era para ver e ouvir de baixo para cima. I want you to regroup the crew there. Understood, but they are your responsibility now. Don't let them down. Captain, you need to evacuate. Negative. You'll need the ship in one piece if you're going to contact HQ on the long range. I'm attempting a controlled descent. Captain! Menos uns. Menos uns. Está giro, meu. Irmos acompanhando esta história. Está muito giro. My God, que vício, meu. Ainda bem que eu vim jogar este jogo, Zé. Juro. Ainda bem que eu vim jogar este jogo. Bom, eu estava a pensar em ir lá abaixo buscar rubis, mas não vale a pena, porque eu estou cheio. O que eu vou fazer, se calhar, para o meu... para os upgrades que eu vou fazer para aqui, é mais profundidade, é o torpedo e é um armazém. Porque há um sítio que eu posso criar um armazenzinho, tipo um cofre, um... tipo um armário onde eu posso guardar coisas aqui dentro, o que na minha opinião seria interessante. Eu estava a pensar agora, se calhar antes de irmos para a base, voltar outra vez àquele fundo. Voltar outra vez àquele fundo e tentarmos, como é que se diz, tentarmos... Vamos lá ir a pico para baixo para ver o que é que há aqui. Inventário cheio. Inventário cheio. O que é que eu vou dropar? Ah, estúpido. Plantar isto lá ao pé de mim, é mesmo bonita, meu. Uau!
Oh, oh shit. Eu estou no limite, não consigo ir mais baixo. Consigo, mas isto vai danificar. Ai, é mesmo bonito, meu. Ai, isto vai mais fundo ainda. Warning, maximum reached. Hull damage imminent. Isto é gigante, Zé. Já tem noção disso? O que é que ele fez? Cagou? Cagou? Dá para apanhar, só que eu tenho o inventário cheio, né? É? Ai, é espetacular! Ai, é brutal, meu! Eu faço ideia às espécies que o jogo não tem. Bom, bora, vamos voltar para casa. Uau, vocês! Que jogo, meu! What the fuck? Que jogo, meu! Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent. Ai, Azés, que episódio! Pô, só me apetece a explorar, mas tenho que fazer upgrades a isto. Ai, Azés, esquece, estou todo arrepiado, meu! Que louco o jogo é! What the fuck, meu? Ai, enquanto mais um gajo mergulha, mais coisas encontra, meu. Que cena bacana, meu. My God. Já me perdi, já nem sabes por onde é que estás a andar, né? Pô, já estavas a andar para o lado errado. My God, Zés. Bom, bora, vamos até casa. Que jogo, meu. Bom, se calhar é bom é reparares isto antes que sejas atacado, porque estás mesmo a sorrir. Não sei se sabes. Numa destas saídas tuas, tu vais levar uma dentada, Zé. Juro-te, vais levar uma dentada de um bicho numa destas saídas sem ver o que é que está à tua volta. Perdes tudo o que tens. My God, este foi produtivo. Este episódio foi brutal, Zé. Que jogo. O gajo quando pensa que já descobriu tudo, que já viu tudo, é merda que vimos tudo. My God. Bom, para nós conseguirmos vir até aqui, acho que só precisamos de vir aqui e ligar o pó 19, acho eu. Será? Não. Não. Ah, já. Basta ligarmos isto, já. Basta ligarmos isto e conseguimos vir aqui. Acabamos por ficar com pontos, entre aspas, fixos, guardados, no Cuspodes. Já sabemos que é ao pé do LivePod 19. My God. Que bonito, mano.
Bom, bora, vamos até ao nosso pod. My God, que jogo, Zé. Bora, vamos até lá, vamos guardar as coisas, vamos ver o que é que temos, o que é que conseguimos fazer, bora. Ah, Zé, esta foi uma viagem produtiva, meu. Bom, próximo objetivo, fazer upgrades ao nosso pinguim. Fazer upgrades ao nosso pinguim. E já viram durante a noite como é que está a base toda iluminadinha, amiguinhos? Fazer upgrades ao nosso pinguim e Ricardo, melhor mergulhar nas caves que temos aqui ao pé de nós para irmos buscar o... como é que se chama, amiguinhos? Para irmos buscar o Magnetita. Para irmos buscar Magnetita. Ok, deixa-me só ver se ele está, precisa de ser consertado. Alô? Ok. Precisa de ser consertado. O que é que eu já vou conseguir fazer aqui? Deixa-me ver. Descobrimos aqui uma merda nova que foi o braço torpedeiro do traje, que é feito com aerogel. Nós já sabemos fazer aerogel, em princípio, né? Não conseguimos encontrar. Foi enxofre cristalino. Este enxofre cristalino deve ser encontrado junto à lava. Que é enxofre, digo eu. Cianita. Bom, na minha opinião, para fazermos sonar, fazermos módulo de profundidade, não havia uma cena que era tipo um sistema de indicação de detecção da visualização? Bom, o sonar é importante, o sistema de torpedo também é importante, que é um sistema de padrão de carregamento adaptado para lançar torpedos. Vamos fazer este, mas para isso precisamos de magnetita. Acho que a primeira coisa que vamos fazer é o MK2. É o MK2 de profundidade. E mandamos cagar torpedos e mandamos cagar as outras merdas. Reforço, módulo de eficiência de motor, módulo de armazenamento. Isto, na minha opinião, é importante. Vamos já fazer isto neste episódio. 1 de lítio e 3 de titânio. Vamos fazer isto neste episódio. Entretanto, deixa-me lá ver o que é que nós temos aqui mais. Consigo fazer isto. Preciso do CO2 de alta capacidade e preciso de 4 de lítio. Vamos trazer também. Vamos precisar de 5 de lítio. Vamos precisar de 5 lítio. 5 lítio e um coisa, acho eu. Vamos ter que fazer isto também. Mas isto precisamos da magnetita. Eu vou ter que mergulhar aqui à volta só com a cena dos 300 metros. Eu acho que é suficiente a cena dos 300 metros. Bom, bora. Precisamos de lítio. Quantos de lítio precisamos? Precisamos de 5 de lítio, não é, amiguinho? E precisamos de mais o quê? Precisamos de 3 de titânio. 5 de lítio e 3 de titânio. Bora. Vamos guardar as minhas coisas. Precisamos de 5 de lítio e 3 de titânio. Bora. Welcome aboard, Captain. Okay. Vamos guardar as coisinhas importantes. Isto aqui está cheio. Este aqui vou precisar. Aqui, médico, vamos guardar aqui. Entretanto, já deve ter aqui um para abrir também para fazer. Boa. Vamos guardar aqui outro. Entretanto, vou ter que criar armários pequenos. Vou se calhar acabar com uma parede destas aqui e vou ter que pôr os armários pequenos. É preferível, Zé. É preferível, meus amores. É preferível. Bom, vamos deixar para já aqui as bolsas de gel aqui. Ok? Vamos deixar as bolsas de gel aqui e neste armário vamos colocar o óleo sanguíneo. Vamos colocar os rubis. Ok? Tal. Esta merda escusa de estar aqui. Ok, pau. Aqui neste armário vamos colocar isto. Vamos precisar de lítio. 1, 2, 3, 4, 5. E era 4 de... 1, 2, 3, 4. Deixa-me lá ver o que é que temos aqui mais. As formas de vida que tu encontraste, não é, Riquezão? Já. As formas de vida que tu encontraste. O próximo episódio vai ser bacana também, amiguinhos. Leviatã. Classe Leviatã. Caraças. Antena. As antenas na cabeça da criatura podem detectar uma variedade de aromas, ajudando os caminhantes marinhos a encontrar refeições frescas, evitando o caminho de grandes predadores e detectar sinais químicos de outros tipos. O que quer dizer que se estivermos ao pé deles, não existem predadores grandes, porque eles conseguem detectá-los e afastar-se deles. A carcaça é uma armadura grossa que protege a criatura de todos os ataques, excepto de grandes carnívoros.
Duas pernas se estendem na parte traseira, o focinho alongado, usado para absorver material vegetal do fundo do mar e manter o equilíbrio. Componentes, grandes rebanhos, dizimariam a floresta de uma única área, incentivando assim o comportamento migratório do caminhante marinho. As famílias mantêm os seus filhotes no meio do rebanho, enquanto os seus pais se atiram contra intrusos à procura de uma refeição fácil. Avaliação, os rebanhos caminhantes marinhos podem desenterrar depósitos materiais enquanto caminham sobre a areia. Nice. Classe Leviatã. Flora. Descobrimos a árvore membrana, que é a que vamos plantar lá fora. Este organismo desafia categorizações simples. Eles consistem em mais uma espécie de coral, trabalhando em conjunto para criar um microcosmo isolado, confinado com uma membrana translúcida, encontrado crescendo exclusivamente em pedras de basalto nos grandes recifes. A sua condição de homeostasia é consideravelmente mais calorosa e com uma vida microbial mais densa do que o ambiente exterior. E a fauna roxa... Depois temos esta merda. Espécimes de flora incomuns foram encontrados exclusivamente nos recifes mais profundos. Eles consistem de uma membrana grande e esférica cheia de gás, ancorada ao solo por suas raízes. Em profundidades como estas, é improvável que esta adaptação foi obtida para melhorar a recepção de luz solar, mas para melhorar a chance dos casulos de se propagarem. Uma vez que os casulos alcançam uma altura satisfatória, elas se rompem lançando os seus poros, que pegam as correntes e se dispersam pelo local. Quer dizer que elas acabam por explodir. Brutal, mano. O jogo está muito louco. Parece até que a fauna é verdadeira que eles criam aqui, mano. Bom, o que é que íamos fazer? Íamos fazer aquela merda, mas antes disso, quero vir buscar isto. Ver se temos aqui novidades. Deixa-me ver. Ricardo. Se temos aqui novidades, antes de terminarmos o nosso episódio. Ok. Isto é tudo a mesma coisa. Isto aqui, novidade. Podemos criar um carregador de célula de energia que pode recarregar células de energia simultaneamente. Provavelmente estas células de energia serão usadas no fato, será? Naquele fato, no Projo. Estou eu a mandar para o ar, não sei se é. Ok, amiguinhos. O que é que eu vou fazer? Vou criar talvez uma nova plantação exterior. Isto é interior, cemitério interior, cemitério interior. Vou criar um cemitério exterior e tentar plantar ali. Preciso de 2 titânio. Então vamos buscar mais titânio. Vamos fazer isto aqui, criar aqui mais uma florestazinha, uma situação destas aqui. Aqui. E bem. Agora vou, Ricardo, colocar isto aqui. Vou apanhar esta espécie aqui, também é muito bonita. Que é esta. Esta. Ok. De 3 destas, com uma destas aqui à frente, depois quando esta crescer, tento pôr ali outra. Pomos estas 3 aqui assim, vai ficar bonito, vai ficar giro. Bom, Zés, isto está feito. Vamos fazer aquilo que íamos fazer, que era o quê, Ricardo? Ias fazer uns upgrades quaisquer, não ias? Acho que sim. Ias fazer aqui uns upgrades quaisquer, Riquezão. Depois juntou o Simov. Íamos fazer Ricardo, íamos fazer isto. Íamos fazer este módulo de armazenamento, ok? Íamos fazer este módulo de armazenamento para colocar aqui, ok? Como é que eu consigo aceder a abrir armazém? Nice. Pá, não dá para trazer muita coisa, mas se eu encher isto de rubi, para mim já é muito bom, né? E o que é que íamos criar mais? Ricardo, íamos criar mais qualquer coisita. O que é que era? Isto, ok.
isto, precisamente. Deixa-me lá, estou com 135. Vamos desequipar, vamos vir aqui, vamos fazer isto e vamos criar. E vou ficar com muito, mas muito mais oxigênio. Eia, Zé, quanto? 200 e... Eia, mais 100, quase! Consigo estar uma eternidade debaixo de água agora. Quanto tempo é que será que consigo estar debaixo de água? Agora é tempo, não é, amiguinho? Haha, viva a bacana, estamos a evoluir a bacana. O que é que eu podia fazer mais? Acho que não era mais nada, não é, amiguinho? Aqui... Esta cena do escudo também era interessante fazer. Reforço da carcaça. Endurece preventivamente a carcaça antes da colisão. Módulo de eficiência do motor. Recicla o calor produzido para minimizar a eficiência da perda de energia. Isto já fizemos. Carregador solar não precisa. Sistemas de defesa de cimufo geram um campo elétrico. Não temos aquela polianilitezingas. Sistema de torpedo. Isto podemos fazer, mas precisamos fazer o aerogel. É verdade. Como é que a gente faz aerogel e essas merdas? Ah, deve ser lá do outro lado. Yeah. Sabe o que é que nós podíamos fazer aqui, Cezalcas? Que não era mentira. Eu vou-vos já dizer o que é que podíamos fazer aqui. Que é extremamente importante. Isto. Um fabricador. Vamos fazer aqui um fabricador, meus amores. Vamos fazer aqui um fabricadorzinho. Porque vamos precisar aqui de um fabricador. Vamos precisar de buscar ouro e quê? Tablete de coral? Vamos precisar de buscar ouro e tablete de amostra de coral. Vai. Welcome aboard, Captain. Ah, quer dizer, eu saio da cena é que quando tu me dizes Welcome aboard, Captain. Tá certo. E precisamos quê? Ouro. Ouro. Voltar. Ouro. Como é que estamos em termos de energia? Estamos bem? Aqui. Entretanto, quando acabarmos este episódio, já ficamos com uma horinha de episódio. É o normal, acho que esta série vai ter sempre uma hora de episódio, amiguinhos. Acho que esta série vai ter sempre uma horinha de episódio, não há hipótese. Por mais que eu não queira, e não há cortes, é sempre interessante a cena. Pá, claro que para ti gostas de ver a série, né? Para quem caiu aqui de paraquedas, está a ver isto pela primeira vez, deve pensar, que merda de jogo é este. Mas não, só nós é que sabemos, não é, amiguinhos? Estamos a acompanhar. Bom, vamos sair, o que é que eu ia fazer mais? Ia terminar aquilo, não é? Vamos terminar isto aqui. Pá, gostaria de fazer a ligação aqui, mas não consigo. Não consigo fazer a ligação a esta bosta. Não consigo fazer a ligação a ninguém. A ninguém. Não liga. Não sei como é que se faz. Ui. Não, não dá. Ó. Não dá. Nisso. A gente vai ter que vir sempre à mão até aqui. Eu gostava de ter a baía inserida à volta do meu complexo. Tivesse ligação, não tivesse como molhar, estão a ver? Mas ainda molhar, eu acabo por não molhar. É só para ficar engraçado. Para como se fosse uma... Ok? Ah, amostra de tablete coral. Amostra de tablete coral. Muita calma, muita calma. Amostra de tablete de coral, meus amores. Amostra de tablete de coral. O jogo tem sempre razão. Não vacila que o jogo tem sempre razão. Welcome aboard, Captain. Tal, tá feito. Novidades. Eu sabia que tinha que ter aqui novidades. Eu sabia. Aqui, tudo igual. Isto já tínhamos. Isto é o dente para fazer o tal vidro. Aqui temos a benzeno. Dá para fazer benzeno, aqui dá para fazer fibras sintéticas e aqui dá para fazer aerogel. Ai, finalmente. Já consigo fazer tudo. Hum.
Nice, nice, nice. Mega evolução, Zé. Mega evolução. Mega evolução. Deixa-me só confirmar uma ceninha, amiguinhos. Para saber se isto está com energia ou se eu posso pôr aquelas cenas podres. Será que eu consigo? Aí está a crescer já, Zé. Está a crescer, amiguinho. Está a crescer, vai ficar muito bonito, amiguinho. Está a crescer, vai ficar muito bonito. Vou só confirmar aqui uma coisa. Ai, eu não fico no sítio certo, tinha que ter posto primeiro a árvore. Será que eu consigo tirar? Não. Não consigo. Tenho que a matar. Vou ter que a matar depois. Bom, não interessa. Bom, terminamos o nosso episódio, amiguinhos. Vamos só confirmar aqui uma coisa muito rápida, que é importante, na minha opinião, que é aqui. Vou confirmar como é que estamos aqui em termos de energia, se continua lá com... no bioterrador, com... Vamos pôr aqui um cafezinho a tirar. Continua, mas continua no máximo, nem gasta, Zé. T4 nem gasta. Acho que não serviu para nada aqui. Olha ali o café ir ali para o coisa. Se calhar tu punhas ali, era um copinho daqueles, era rico. Completed, já está. Vamos consumi-lo. Será este aqui? Olha, era engraçado pormos esta porcaria aqui. Como é que chama? Isto aqui. Este copo. Só que eu acho que isto é muito grande, este frasco. Era ali, punhamos ali o Francisquinho e ficava giro, era amiguinhos. Vamos pôr aí aqui em cima, como se estivesse a ser utilizado. Está vazio, que deve dar para pôr uma amostra qualquer lá dentro. E fica mais bonito, hein, amiguinhos. Bom, tesoucos, vamos ficar por aqui. Muito obrigado a todos pelo magnífico apoio. Não se esqueçam de aproveitar com esse tonzinho o like. E programa para o próximo episódio. Objetivo, magnetite, ok? Magnetite, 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 magnetite. Entretanto, em off, se calhar vou-me aventurar outra vez àquele sítio onde está a cena 19 para trazer mais rubi, mais aerogel e mais cenas. Mas prometo que não vou mais fundo que aquilo. Também não posso, porque como o pinguim não permite, né, amiguinhos? Vou só andar ali à volta daquelas caves onde está a cena do 19 para eu apanhar rubis, para eu apanhar aerogel, para ter aqui um armazenzinho à porreira, ok, amiguinhos? Bom, desse lado, like são maravilhoso. Muito obrigado a todos pelo magnífico apoio que vocês têm dado a esta série. E a gente continua a saber por aí. Não se esqueçam que está a sair do Walking Dead do canal. Com vocês é Rico Fazeres. Até à próxima e fui! Obrigado!